pessoal, tudo bom com vocês? Vim conversar com vocês, dar algumas notícias também. Primeiramente, eu tô tomando meu remedinho aqui pra infecção urinária. Tô tomando cefalexina 500 mg. Desde o dia que eu comecei a tomar, a primeira dose que eu tomei foi 6 da noite. Já consegui dormir à noite, que é uma coisa que eu não tinha conseguido na noite anterior. O remédio que ele passou pra dor é Atroveran. Lá na farmácia o moço falou que esse aqui é a mesma coisa, porque é dipirona. Um grama, gente. Tá até aberto, porque eu abri pra ler a bula, mas eu não tomei. Porque é muito forte. E eu fui ler na bula, também pesquisei na internet, e vi que esse remédio aqui, ele pode causar problema de coagulação, né? Tanto pra mãe quanto pro bebê. Então, como eu não tive dor, não tomei. Depois, no outro dia que eu fui na emergência no dia, no outro dia foi a minha consulta de pré-natal. Então eu conversei com a minha médica, falei o que aconteceu, falei que fui na emergência, os remédios que ele passou e falei com ela. Quando eu falei que ele passou esse aqui, eu falei, mas eu vou tomar só se eu estiver morrendo de dor. Ela falou, tá bom. Porque, né, não é uma coisa boa. Nenhum antibiótico é uma coisa boa, mas tem que botar na balança, né, o que é melhor. Tomar um antibiótico ou ficar com infecção urinária? No caso, vai ser melhor tomar um antibiótico. Já o pra dor, só se eu tiver com muita dor mesmo que eu vou tomar. Então é isso, gente. Tô me tratando, tô bebendo muita água. Olha, eu tenho uma dificuldade de beber água. Eu me esforço. Mas agora, ó, tô bebendo mais do que... Tô me forçando mesmo. Até de madrugada eu bebo água. Inclusive, parece que quando a gente começa a beber água, nosso corpo pede mais, né? Eu comecei, assim, às vezes... Principalmente antigamente, eu ficava um dia inteiro sem tomar um copo de água e não sentia sede. Aí, dia que eu me forço a beber, eu sinto sede. Outra coisa que eu quero falar com vocês é sobre o chá de rifa do Guilherme. Antes de entrar nesse assunto, eu quero dizer pra vocês uma coisa assim, que é a minha opinião, que é o meu ver. Gente, toda mãe que faça chá rifa, chá de fralda, chá revelação, chá de bebê, que são coisas tradicionais, são coisas que eu já nasci ouvindo falar... São coisas que não são de hoje, assim, chá rifa, assim, até eu não tinha ouvido falar antes. Mas chá de bebê, chá de fralda é antigo, chá revelação também é uma coisa meio nova pra mim. Mas, assim, uma mãe que faz um chá de bebê, um chá de fralda, seja lá o que for, que basicamente quase todas fazem, é uma coisa natural, é uma coisa normal. É um momento em que tem muitos gastos, todo mundo sabe disso. E aí é uma forma da gente, né, contar com a ajuda dos amigos e familiares. Então, assim, eu tenho a necessidade de falar isso, porque eu já ouvi comentários de como, nossa, tá fazendo chá rifa porque ela teve filho, agora quer que a gente sustenta. Não é assim, gente. Um chá fralda não vai sustentar um filho, vai ajudar muito. Eu fiz chá fralda das meninas, já falei várias vezes, me ajudou muito. Usei mais de um ano as fraldas, foram muitas fraldas. E isso eu tô fazendo chá rifa dessa vez também é pra ajudar. Eu quero contar pra vocês como é que tá sendo o resultado do chá rifa. E é isso, gente. Chá de fralda, chá revelação, os vários tipos de chás são normais, todo mundo faz. Eu fiquei muito na dúvida quando eu decidi fazer, por causa de fiquei assim, ah, as outras vão falar, você vai falar. Mas é que todo mundo faz, então eu não tô fazendo nada diferente de ninguém. E assim, hoje... Eu já tenho quase tudo comprado do enxoval. Faltam algumas coisas em quantidade, tipo comprar mais fralda, mas tem fralda. O carrinho eu vou comprar ainda, mas não vai ser com dinheiro do chá rifa. Chá rifa eu quero comprar principalmente fralda e alguma coisinha que falte pra agora. Alguma coisinha. Mas, assim, não é... Nossa, vai ter filho, a gente vai sustentar. Não é, gente. É normal... É uma coisa entre amigos. E aí, como vocês participam da minha vida, eu coloquei no canal também. Eu coloco tudo no canal, não vou colocar isso. E, gente, eu anunciei há um tempo atrás no canal. E eu demorei ainda um pouco pra mandar pros amigos e familiares, né? Que eu fiz uma mensagenzinha personalizada e mandei, mas eu custei ainda. Então, eu botei no canal. Várias pessoas contribuíram. E... Aí eu mandei pra família e amigos. Aí eu quero contar pra vocês a experiência que eu tive. Quando a gente decide ter filhos, é uma decisão nossa. Muitas vezes a gente decide, muitas vezes acontece, né? Nesse caso, a gente decidiu. Então, é uma decisão nossa.
Então ninguém é obrigado a arcar com isso, ninguém é obrigado, igual chá rifa é uma ação entre amigos, mas ninguém é obrigado, porque a decisão foi sua, o filho é seu, quem pariu, Mateus que balance, assim, ditado. Mas às vezes a gente espera que a pessoa pelo menos dê uma resposta, né? Aí eu quero falar com vocês como é que foi. Eu mandei mensagem só para as pessoas que eu tenho mais contato. Não mandei para todo mundo da minha agenda, mandei nem para todos os familiares eu mandei só para os familiares que eu tenho mais contato, que eu converso sempre. Porque assim, você não conversa com a pessoa, manda um feliz aniversário uma vez no ano, aí depois manda mensagem, aí também já é demais, né? Mandei mais pra gente que eu tenho mais contato. E amigos também, que eu tenho muito contato e tal. Na mesma hora, muitos responderam, nossa, eu vou ajudar sim, inclusive ainda tá no prazo, né? Vou falar pra vocês sobre prazo daqui a pouco. E aí muita gente respondeu, vou participar sim. Nossa, achei muito legal, fiquei muito animada, muito feliz. Mas tiveram algumas pessoas que eu conheço que nem responderam nada. Que simplesmente leram e não responderam nada. E aí, mas Paty, é normal, mas primeiro, na gravidez a gente já fica mais sensível. Segundo, algumas dessas pessoas são pessoas que eu já ajudei bastante, há pouquíssimo tempo. E aí, pelo menos uma mensagem dizendo assim, nossa, Paty, parabéns, eu só não vou poder agora, sei lá, não sei, gente, não sei se eu tô falando besteira. Porque eu esperava pelo menos uma resposta, não precisava dizer, vou sim participar, mas uma resposta. Tipo assim, nossa, que legal! Se der, eu participo, então não vou poder participar, mas vai dar tudo certo, sei lá, e aí... Mas, gente, resumindo, o chá rifa não vai ficar no prejuízo. Eu vou ter que adiar o sorteio, porque o sorteio tá pro dia 22, o chá rifa ficaria lá até dia 21, pra no dia 22 ser feito o sorteio. Gente, tive que interromper aqui rapidinho. Então eu vou passar o chá rifa pro dia 30... No dia 31, porque algumas pessoas querem participar, porém só vão receber no final do mês. Então vou dar uma esperada, sabe? E como eu não arrecadei tanto, vai ser bom pra mim também. Então nada mudou, o nome de todo mundo que doou tá lá. Só eu vou passar do dia 22 para o dia 31, tá? Vou anotar tudo direitinho, vou deixar na descrição do vídeo, vou deixar lá no site da Vaquinha. Vou mandar mensagem pra todo mundo avisando, ei pessoal, vocês ainda têm chance de participarem, foi adiado. E quanto que eu arrecadei até hoje? No site da Vaquinha, deixa eu ver aqui, que eu não lembro. Eu sei que tiveram algumas pessoas que contribuíram por fora do site. São algumas pessoas que me conhecem, já tinham o meu Pix, então mandaram, pegaram e mandaram. E algumas não querem, algumas mandaram, mas não querem participar do sorteio. Falaram assim, Paty, eu vou te mandar pra ajudar, mas não precisa botar meu nome no sorteio, pode deixar pra outras pessoas. E teve gente que mandou e vai estar no sorteio. Então, até agora, foram R$200 recebidos fora do site da Vaquinha. Tá? O prêmio lá que eu vou dar pro sorteio é de R$200. E cada chance, e a cada R$10 doados, a pessoa tem uma chance de ganhar R$200. Tá? No site da Vaquinha, eu já arrecadei até agora R$330. Ou seja, no total até agora eu já arrecadei R$530. É, tirando os 200 do prêmio, R$330. Já dá pra comprar bastante pacote de fralda, né? Mas ainda tem muita gente que falou que ia doar e ainda não doou. Então de repente esqueceu ou tá esperando receber. E aí eu espero que esse valor aumente um pouco, gente. Assim, meu maior medo era ficar no prejuízo, era acabar sendo menos de R$200 e eu acabar tendo que, ao invés de ganhar, eu perder. Mas é isso, várias pessoas da família já ajudaram, vários amigos já ajudaram, vários amigos vão ajudar ainda. Depois, quando eu fizer o vídeo, eu vou agradecer todo mundo que participou, tá? Tem bastante gente aqui. E é isso, gente. Minha vaquinha foi quase deu errado. Meu chá rifa quase deu errado. Quase deu errado, imagina. Por um pouco, eu creio, eu tenho fé que vai aumentar até no final. Mas por um pouco quase dá errado. E é isso, vou esperar também. Muita gente não vai responder porque já faz... Deixa
Deixa eu ver que dia que eu mandei pro pessoal. Que eu mandei num dia só. Fiz uma mensagem, botei uma foto nossa. Fiz uma mensagem. E aí teve muita gente. Fiz uma lista de transmissão. Deixa eu ver aqui. Ó, deixa eu contar aqui da minha lista quantas pessoas deram certeza que vão participar, mas ainda não participaram. Mas que eu tenho quase certeza que vão sim, porque assim, são pessoas que eu conheço bem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pessoas, oito pessoas aqui. Daqui dessa lista de transmissão tem oito pessoas que deram certeza que vão ajudar. E também aconteceu o contrário, gente. Aconteceu de eu esperar de algumas pessoas que nem resposta me deram. E aconteceu de pessoas que eu nem esperava que mandaram. Pessoas assim que eu mandei, que eu tenho contato e tudo, mas que eu mandei, mas não esperava. E quando eu vi, estavam mandando comprovante, olha, ajudei aqui, não sei o quê. E aí eu fiquei toda animada também. Mas é isso. Eu entendo que nem todo mundo pode, né? Mas pelo menos posto uma resposta. Ai, meu Deus. Deve estar todo mundo no comentário assim, ai, Paty, que besteira. Para de falar besteira. Não é nós que a gente fica meio sensível, né? E gente, não é gente que eu não conheço, que eu não converso, não. Gente que eu converso direto. Gente que eu já ajudei pra caramba. Gente que toda vez que tá precisando de um favor, que é direto, tá pedindo, eu faço. E não deu nem a resposta. Tá bom. Nem isso. Mas tá bom, né? Mas é isso, gente. Então, também não vou poder adiar mais do que o dia 31 de agosto, porque senão vai nascer e eu não vou conseguir comprar as coisas, tá? Mas é isso. Quem quiser do canal participar também, tem o Pix aí embaixo na descrição. Tem um link também pra quem quiser doar no boleto ou cartão de crédito. E esse Pix é normal, você faz normal o Pix, tá? É e-mail, você faz normal. E é isso, gente. Concorre a um sorteio de R$200. Tem grandes, como não tem tanta gente participando, tem grandes chances de ganhar. Não é aquele sorteio que tem 1.000 pessoas participando. É pra ganhar um, custa. Não, esse é mais fácil porque tem menos gente participando. Vamos supor, eu botei prêmio de R$200. Se eu tivesse ganhado R$50 de doação, eu ia fazer o sorteio do mesmo jeito, né? Porque combinado é combinado. Porém, eu acho que adiar não faz mal, né? Então, e tem gente que vai ajudar e não recebeu ainda. Então, vou fazer isso. Tá bom, gente? Então, é isso. Charifa, não, por enquanto, não é um sucesso. Mas também não vai me dar prejuízo. Mas eu volto aqui, né? Vou fazer a live aqui também. E aí, eu falo pra vocês quanto que eu vou conseguir arrecadar. Tá bom? Beijo e até a próxima.